Oiê, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal e a gente vai fazer um vlog assim de rotina. Tô saindo agora de manhã, a gente vai fazer algumas coisas rapidinho só, na casa de material de construção, coisas assim que a gente tem que resolver. E aí eu vou levar vocês comigo. À tarde eu não vou estar aqui, vou para casa da minha mãe, mas enfim, vocês sabem que tudo que for acontecendo de legalzinho, eu vou mostrando para vocês, né? Eu vou mostrar meu look, ó, e mostro cabelo, meu cabelo tá horrível, gente, desconsidera. Eu coloquei uma blusinha preta simples, uma camisetinha preta. Aí eu coloquei meu cardigan lá da, eu ia falar Jequiti, meu Deus, Shein. Aqui embaixo eu coloquei a calça, ela é molinha, ó, tá vendo? Ela é bem fininha, uma calça preta, a sapatilha preta e a bolsa preta também gostei. Ficou um look mais larguinho, sabe? Mas bem confortável. E é isso, tamo indo agora. E é isso, meu povo, bora lá. Vocês ainda, né? Já estamos no outro dia, já fui na casa da minha mãe, já voltei. Lá não teve nada para gravar para vocês, e aí por isso que eu nem apareci. Hoje já fomos ao mercado, já fizemos compras. Amorzinho tá aqui, fala oi, amor. Oi. Acabamos de fazer compra, vou passar na quitanda agora e vou embora correndo para poder arrumar o almoço, gente. Loucura. Quando eu chegar em casa, se der, eu mostro mais ou menos as compras, porque eu já vou descer de novo agora à tarde. Então, assim, se der, eu mostro alguma coisa, tá? Aqui, mas eu vou mostrar pra vocês só o que eu comprei de mais diferentinho, que eu não costumo pegar na minha compra, tá? Peguei um pimentão assim, esse aqui é pimentão rei laranja. Não sei se é a mesma coisa do amarelo, enfim, nunca comi desse, mas resolvi pegar pra experimentar esse pimentão. Foi R$ 2 esse pimentão. Peguei o coco, que não é sempre que eu compro, só quando eu quero fazer alguma receita. Eu quero fazer uma receita pra você no canal em breve, então eu peguei o coco. A gente pegou esse doce aqui, que é doce de leite com chocolate. Vovô Mário, ó. Doces caseiros. Da onde que é isso? São Lourenço, Minas Gerais. Vamos ver se é bom. Tinha com goiabada também, mas eu não gosto de goiabada, então a gente pegou com chocolate. Vamos ver o que tem de diferente. Essa bolacha aqui, eu compro sempre uma que eu esqueci o nome. Calypso. Que não é da Balduco, né? É uma redonda, que é uma delícia. Aí eu não tinha, mas tinha essa daqui, ó. Choco Biscuit. Parece uma delícia, né? Comprei pra ver se a gente vai gostar. Essa aqui é difícil eu trazer, mas eu trouxe a vez de leite. É bem gostosa. Esse daqui foi de ver em canais do YouTube mesmo, as pessoas falando. E eu acabei comprando, que é biscoitinho de coco. Nunca comi, vou ver se eu gosto. Esse cereal aqui, gente, quando eu era criança eu já devo ter comido, mas eu não lembro. Mas eu assisti um seriado, que é The Big Bang Theory, que tem o Sheldon, não sei se vocês já viram. Passa no SBT, que é Big Bang e a Teoria. E lá o Howard, ele come esse aqui, Fruit Loops. Enfim, tem toda uma história no seriado. Aí eu olhei e falei, nossa, eu quero experimentar. Vamos ver se a gente gosta. Eu raramente pego, né? Eu pego pouco, mas eu peguei esse saquinho aqui, tipo de congelar. Eu não tô usando desse pra congelar mais, mas às vezes eu preciso de saquinho, então eu peguei esse. Dessa vez, em vez de comprar o Nescau, eu peguei o chocolate da Três Corações, porque eu gostei, né, do da cafeteira, então eu comprei esse aqui pra gente. O ketchup também não tinha da Heinz, que é o que a gente gosta, então eu peguei esse Sepera, sei lá como é que é o nome, acho que é Sepera. Não sei se é bom, espero que seja.
E peguei também, gente, essa canequinha aqui, ó. Foi R$3,98 pra tomar café. Quando eu namorava com meu esposo, eu tinha umas duas canequinhas assim, ó. A minha eu acho que era até um pouquinho maior, bem pouco. Que eu tomava café só nelas. Gente, a canequinha rachou, quebrou, manchou de tanto que eu usava. Eu vi essa lá e falei assim: não, tem que levar mais uma pra mim, pra eu tomar meu cafezinho. Então, peguei a canequinha. E eu acho que foi isso, gente, de diferente, assim. Foi isso. Depois eu peguei bacon, essas coisas. Aqui tem coisa de quitanda, mas foi o básico. A única coisa de quitanda que eu peguei diferente foi a cangaia, né? É, torrada é cangalhar, né? Mas eu só falo cangalha, não adianta. Foi R$5,50, ó. Comprei pra tomar com café com leite. Agora é do frio. E a Pandora tá atrapalhando o meu vídeo, Pandorinha! Ai, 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 neném! Enfim, é isso, gente. Vou correr ali pra fazer o almocinho pra gente, que eu já tô descendo de novo. Já são 20 para 7. Nossa, meu Deus. Já são 20 para 7. É, minha mãe ficou um pouco aqui comigo. E agora eu já vou finalizar o vídeo pra vocês. Eu ia arrumar as carnes hoje, mas eu acho que eu não vou. Só vou tirar um bife pra temperar, pra almoçar amanhã. E vou deixar pra arrumar as carnes amanhã, porque eu tenho que descongelar o freezer. Eu fui ver, eu preciso descongelar. Então amanhã eu descongelo e já congelo as carnes todas novinhas. Tem feijão também pra congelar, mas daí eu faço isso amanhã. Não vai ter problema, eu faço isso amanhã. Até porque tá frio, não vai perder a carne tão rápido, né? E já tá na geladeira. E agora à noite eu vou gravar alguns vídeos. Quero ver se eu gravo uma receita, alguma coisinha aqui pra vocês. Então eu já vou finalizar agora, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse pouquinho de tempo comigo. Como eu falei, eu não tinha muito o que ficar mostrando, né? Hoje eu saí, mas precisei sair com a minha mãe, fazer algumas coisas com ela. Ontem também fui pra casa dela, então também não tinha como ficar gravando as coisas lá. Mas enfim, né, gente? Vida real é assim mesmo. Se você gostou desse vídeo, não esquece do joinha aqui, que ele ajuda bastante no crescimento do canal. Se inscreve para não perder os próximos vídeos. Um grande beijo. Fiquem com Deus. Tchau! Eu ia gravar ele lá no canal de artesanato, mas talvez eu arrume alguma coisinha aí fora, coisa assim.